Ter um filho aprovado no ITA é provar que o sonho vale a pena. Acreditar no sonho, vale a pena. Eu tava dormindo, acordou daquele jeito, porque ligaram pro celular dele, eu do lado, eu falei, é de lá, e ele fez assim, aí começou a pular na cama, a gente pulou junto. É um novo parto, né? Você vê seu filho feliz, alegre, nascendo de novo, é bom demais. Sempre quis meus filhos muito bem encaminhados, eu sempre privilegiei o acadêmico deles. Mas para mim, como eu já tenho um filho estudando na UFMG, Engenharia Aeroespacial, para mim seria muito confortável que ele também fosse para a UFMG, porque com o irmão ele formaria ali uma família. Mas o sonho ITA, não tem como você não apoiar, então a gente apoiou mesmo, mas era muito dele, o sonho ITA foi dele, eu não posso tirar isso dele não. O poliedro apostou no sonho dele. O poliedro abraçou meu filho. O poliedro queria meu filho. O poliedro valorizou meu filho. O que eu valorizo muito, se eu tiver que indicar a escola, é o todo, é a ética. Sabe, a coisa da ética que eles passam para os meninos. A questão da competição saudável, para o João Pedro, foi assim, um ensinamento. Ele viu, ele tinha um pouco de medo de virar aquela coisa de rixa. E ele viu que não, que dá para competir na vida com ética, com moral, com saúde, com felicidade, com sorriso. Meu filho sorriu o tempo inteiro. Eu só vi sorriso. Não posso reclamar. Se não fosse o poliedro, João Pedro não tinha atingido o que ele atingiu, não. Foi um casamento perfeito. Família, aluno e escola. São três Fs. Foco, força e fé. Quando eu falo fé, fé na vida, fé em você. Acreditar. João Pedro acreditou, a gente acreditou o tempo todo e o poliedro acreditou o tempo todo nele. Eu acompanhei todos os dias de prova do ITA, eu ia ao ITA todos os dias. E aquilo que os professores, aquela preleção antes, aquela fala do mantenedor antes, os professores antes da prova, que eles param ali 5 minutinhos, fazem, aquilo é... Sabe, parecia que ele precisava, aquilo era uma bênção para ir arrebentar na prova. E ele arrebentou.